Espiritismo desvenda os grandes enigmas da vida. De onde venho? Para onde vou? O que acontece após a morte? O programa Transição começa em uma nova edição falando sobre coisas importantes da doutrina espírita, especialmente agora nesta época, não é? Cheia de aspirações, de esperanças. Estamos hoje entrevistando o nosso querido Divaldo Pereira Franco, falando a você sobre o Ano Novo. Divaldo, um prazer recebê-lo no programa Transição. Muito obrigado. Você acha que em ocasiões como a do Ano Novo, Divaldo, os nossos espíritos protetores, os espíritos tutores que nos ajudaram no projeto de uma vida, eles também se valem desses momentos para nos ajudar a relembrar, a pensar melhor certas condutas e buscar outros ideais? Sem dúvida. Posso mesmo afiançar que aqueles indivíduos que formulam programações honestas e que agem de maneira serena são desdobrados do corpo físico durante os momentos de sono fisiológico e levados de volta ao grande lar onde revêem planos. Os mentores apresentam-lhe programas que foram traçados antes da reencarnação, que ficaram no descuido ou que não foram concluídos, para que nessa nova etapa, ao impacto dos ideais, o indivíduo possa concluí-los de maneira eficiente e airosa. Então, realmente, os bons espíritos sempre aproveitam-se dos melhores momentos da nossa vida para nos ajudarem. Eles são esses anjos guardiães, devotados e amigos, que sempre nos compreendem e nos ajudam. Como Kardec perguntou, interferem os espíritos em nossos pensamentos, palavras e atos? E eles mesmos responderam, mais do que imaginais, a ponto de que são eles que vos conduzem. Claro que não somos marionetes, mas toda vez que nós atingimos o nível vibratório, sintonizamos com aqueles que se encontram nessa área. E nesse período de festas, é necessário que sintonizemos com as altas esferas, porque também é um período amargo para as chamadas depressões sazonais. Aqueles que nos períodos de festa entram em depressão. No dia do aniversário, sim, no ano novo, no Natal, no dia do Natal, é, no carnaval. Então é necessário que eles já se precavenham para que a serotonina e a noradrenalina não deixem de funcionar ao impacto desse hábito depressivo ancestral que os encarcera na tristeza nessas festas. Como cada pessoa, Divaldo, poderia construir um novo ano melhor do que o anterior, como a doutrina espírita poderia ajudar as pessoas na eleição de objetivos ideais para que isso acontecesse? A vida é um processo de intérminas renovações. Morre a lagarta para nascer a borboleta. Morre o corpo físico para a libertação do espírito. Tudo se transforma. Se nós estamos concluindo o ano com o peso amargo de decepções, que isso não influencia a nossa construção do ano melhor. Porque sobre esses escombros podemos construir uma nova edificação. Então todos nós temos o direito de reprogramar a nossa vida. Aliás, faz parte de um programa de psicologia, quando nós reprogramamos a nossa mente, até nos sonhos nós podemos fazer isto, quando somos vítimas de pesadelos repetitivos. Então nós poderíamos agora, programando desde estes momentos que antecedem o dia do Ano Novo, o que é que nós gostaríamos de realizar durante o exercício que se vai iniciar ou que está chegando. De que maneira? Estabelecendo metas. Quais são as metas prioritárias da nossa vida? O que é indispensável fazer em primeiro lugar? O que é mais relevante? Porque perdemos muito tempo com as coisas secundárias e quando chega o momento das coisas essenciais, eis que já não temos oportunidade. Gastamos muito tempo em conversações fúteis, quando poderíamos estar aplicando na edificação de conhecimentos, no estudo, no deleite de uma música saudável, salutar, daquelas que podem nos enriquecer de esperanças, de aspirações. Então nós devemos reprogramar as nossas atividades e estabelecer um critério de execução. Durante a primeira semana, estudarmos o que desejamos fazer que não foi realizado durante o ano anterior e começarmos de pouco a pouco a estabelecer a nossa vida nova e os espíritos nobres nos ajudarão.
Melhor dizendo, eles já nos inspirarão desde o momento quando realizarmos o propósito até a execução, quando estivermos em plena marcha de realização. Nessa questão, Divaldo, é muito interessante, porque parece que o fim do ano ele é propício, mais até do que as outras épocas, em favorecer os vaticínios, os ledores de sorte, os videntes. E muita gente procura estas fontes, talvez até no sentido de obter indicações do que está faltando, como vai ser o futuro. A doutrina espírita se ocupa de orientar os seus simpatizantes desse jeito também, Divaldo? Então, a doutrina espírita tem diretrizes para sempre. O que mais me chama a atenção nesse profetismo barato é que quase todos aqueles que prognosticam o novo ano apresentam tragédias. A criatura humana tem uma preferência especial por fenômenos apocalípticos, por desgraças, por tragédias, que quase nunca se cumprem. Agora mesmo é o vaticínio de que o mundo vai se acabar no ano de 2012, por causa do calendário maia que aí cessou os seus dados. Ora bem, o mundo não se vai acabar jamais. Haverá transformações morais, haverá mudanças no próprio planeta, mas mesmo que o mundo viesse a acabar-se, a vida não se acabaria, porque a vida é espiritual. Como diz Allan Kardec com muita beleza, mesmo que não houvesse o mundo físico, isso não impediria de haver o mundo espiritual, a vida situante. Desta maneira, os indivíduos recorrem à buena dicha, a determinados aspectos de crendices e a certos fenômenos mediúnicos para poderem programar o seu futuro. Mas normalmente os resultados, além de pífios, são negativos ou perturbadores, porque muitas vezes são feitos de ameaças. É o velho Deus terror. O Espiritismo nos ensina que sempre podemos melhorar a nossa vida. Até mesmo quando uma coisa negativa nos acontece, isso nos traz efeitos salutares, porque somente nos acontece aquilo que devemos, de que temos necessidade para evoluir. É uma doutrina fascinante o Espiritismo, pela sua lógica, porque não é uma doutrina de ocasião para solucionar problemas imediatos que nos dizem respeito a equacioná-los, mas para poder nos preparar a fim de estarmos em condições de os enfrentar com tranquilidade. Bem, Divaldo, você é uma pessoa que tem muito conhecimento também ao redor do mundo, nas inúmeras viagens que você tem feito. Nós estamos ingressando agora no 10º ano do novo milênio. 10 anos já se passaram. Na sua visão cósmica a respeito desse mundo, que pontos você acha que já, dentro da visão da doutrina espírita, podem ser considerados positivos de aquisições? E que pontos você acha que ainda estão devendo, que precisarão ser construídos melhor ao longo dos outros 90 anos? Os pontos positivos são as conquistas realizadas pelo Espiritismo em diversos países e, nesse sentido, vale considerar a contribuição do Brasil como pátria do Evangelho, coração do mundo. Brasileiros estoicos têm viajado por diferentes rincões, levando o Evangelho restaurado, conforme previsto, pelo próprio Espírito de verdade. Os túmulos abrem-se, os imortais põem-se de pé. Jesus falou que, no momento quando eles se calassem, os discípulos, as pedras falariam. O Espiritismo hoje, trazendo de volta os mortos queridos que violaram as sepulturas vazias, está levando essa mensagem de esperança a muitos povos, a muitos lugares. Países que em algum momento tiveram um movimento espírita, mas as duas guerras mundiais esfacelaram. Primeiro, nós vimos na França a Guerra Franco-Prussiana de 1869-70. Depois, em toda a Europa, a Guerra de 1914-18, 1939-45. E depois, as guerras locais que esfacelaram muitas nações. Então, o Espiritismo está agora retornando através da alma brasileira, restabelecendo as tradições e as traduções espíritas, atualizando-as. É um ponto positivo notável. Viajando por mais de 60 países, encontramos ali brasileiros formando núcleos, abrindo espaços para a visão mais ampla de uma doutrina que abarca o cristianismo primitivo e também na sua condição de terceira revelação judaico-cristã. Aquilo que ainda poderemos aprimorar é a fidelidade doutrinária, porque toda ideia, à medida que se expande, perde em qualidade o que adquire em quantidade. É o cuidado que nós deveremos ter para sermos fiéis à codificação, para preservarmos este patrimônio sem as infiltrações dos modismos,
Vivemos um momento em que a certa rotina que invade muitas casas espíritas abre espaço para a introdução de observações muito pessoais, de informações espirituais que não têm o caráter da universalidade, gerando situações embaraçosas e fazendo com que nasçam superstições dentro do movimento espírita, que não tem lugar para isto, e correntes a ponto de alguém dizer assim: não, mas eu sou espírita kardecista. Como se houvesse espírita não kardecista. Sim. Mas eu sou espírita de tal ramo. Isso não existe. São colocações lamentáveis. E notamos isto como sendo a ausência da consciência doutrinária, a falta de estudo. Então, observo que aquilo que nos faltaria, em grande parte no Brasil como no mundo, é a fidelidade, a responsabilidade doutrinária. Manter o Espiritismo conforme recebemos daqueles que foram os primeiros trabalhadores a partir de Allan Kardec, das obras subsidiárias de Gabriel Delany, de Leon Denis, de Aksakoff, as obras mediúnicas, particularmente dos venerandos médios Ivone do Amaral Pereira, Zilda Gama, Francisco Cândido Xavier e outros tantos respeitáveis trabalhadores da causa, que são complementação do que Allan Kardec já havia dito. Bem, Divaldo, nós não poderíamos encerrar um programa tão especial como este sem que abraçasse no novo ano todos os telespectadores, como nós também fazemos agora, enchendo o seu lar de carinho, de agradecimento pela sua presença neste canal. Vale a pena amar. Quando nós amamos, temos maturidade psicológica. Quando desejamos ser amados, ainda somos crianças que apresentamos as nossas carências afetivas. Como disse muito bem Carl Gustavo Jung, nós somos crianças carentes, crianças mal criadas. Crianças que na idade adulta refletem aqueles conflitos da vida infantil. Então ame. Se alguém não gostar de você, não se preocupe. O importante é você gostar de todos. Se por acaso existem inimigos à sua volta, não lhes dê valor, porque o mal não merece consideração. Não seja inimigo de ninguém. É inevitável que haja pessoa que não goste de nós e que mesmo fale mal de nós e até nos persiga. Encontra-se um nível que não pôde superar. Compreendamos essa pessoa. O ano novo é um momento de renascimento, de esperança e de alegria. Espalhe esta alegria como o sol, que vai devorar a névoa do desentendimento e apagar as sombras da ignorância. Jesus veio ter conosco para que tivéssemos vida e vida em abundância. Por isso ele foi enfático: eu vos trago boas novas de alegrias. Então, cara amiga telespectadora, caro amigo telespectador, deem-nos as mãos e construamos o ano novo com o espírito de alegria, servindo ao bem, pelo bem, em nome do grande bem. Aí está a mensagem do programa Transição para você. Que você possa ter aproveitado, que ele possa chegar a você como um presente, o presente de toda esta equipe que esteve com você em cada um dos programas, tentando presenteá-lo com o melhor que a doutrina espírita possui. Obrigado pela sua audiência e até o próximo Transição. Muita paz.